YouTube, tô aqui trazendo pra vocês de volta um dos últimos vídeos do 16 inch, finalizando ele de todas as formas, galera. Olha como é que ele tá de frente aqui, ó. Só falta botar o retrovisor, galera. Mas falando nisso, galera, vim trazer pra vocês um vídeo especial. Eu fiz um motor caseiro pra ele, galera. Botei até os pistãozinhos. Não sei se dá pra ver, tá muito escuro, eu acho. Que já tá noite, daí a câmera fica muito ruim. Vou tentar gravar ali, ó. Ele tá bem ali, galera. Eu acho que eu vou conseguir. Quando ele começar a trabalhar, eu mostro pra vocês. Ó, galera. É assim, ó. Tu chega aqui, vai ter aqui, né? Ó. Deixa eu ver se ele tá acelerado. Ou se ele tá meio... Ó, tá acelerado. Ó, galera. Esse é o som do motorzinho. Do motor que eu fiz. Olha lá. Ó, dá pra ver aquele negocinho mexendo ali, ó. Que ele é o pistão, galera. Aí, ó. Eu acho que dá pra diminuir. Daí mexe um pouquinho aqui, ó. Pera aí. Ó. Aqui ele tá com um ponto morto. Ó o pistãozinho lá, galera. Vou botar aceleradinho de novo, deixa eu ver. Daqui a pouco ele fica acelerado de novo, galera. Mas era isso aí, galera, que eu queria mostrar pra vocês. 16 inch motorizado. Chama na pressão, galera. Valeu!